Fala pessoal, para quem me segue aí nas redes sociais, assim, já vê que eu tô fazendo alguns passeios, né, levando o pessoal para conhecer um pouco das áreas, dos lugares que eu conheço, para ter essa mesma experiência que é o habitat natural, que é acampar, fazer trilhas, passar por esses lugares diferenciados, ver a natureza. E essa semana eu fiz um passeio um pouco diferente. Eu resolvi fazer um passeio beneficente. A gente arrecadou alimentos para doar para um lar de idosos. Foi um passeio bem legal, bem tranquilo. A gente fez domingo de manhã, agora dia 30 de junho. E aí no final o pessoal resolveu ali, que eu montei um grupo do WhatsApp, e aí o pessoal resolveu, queria fazer um churrasco, fazer uma confraternização. Aí no final do passeio a gente fez a confraternização. Aí a turma se reuniu lá no final, tinha uma cachoeirinha lá, fizemos um churrasco lá, foi bem legal até. Eu fiz algumas imagens também do passeio e eu vou deixar para vocês um pouquinho, né, das imagens agora. Durante a semana, fui até o lar de idosos e levei todo o alimento que a gente conseguiu arrecadar. Deu um total de 80 quilos de alimento. Demos uma volta para conhecer todo o lugar e o espaço, né? Tentei fazer algumas imagens, mas o pessoal não ficou muito íntimo assim de eu filmar lá dentro. Aí eu acabei filmando pouca coisa mesmo. O que importa foi a intenção. Bastante gente participou e isso foi legal. Eu pretendo fazer mais passeios desse tipo também, para ajudar várias instituições. E é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje foi curtinho, mas só para mostrar um pouco também o que a gente faz aí, além de viagens e acampamentos. E é isso aí, pessoal. Valeu!